Ei, gato! Você tá pronto pra receber meu beijo ardente? Parece que a resposta é não. Graças a Deus, a vampira gelada está aqui pra ajudar. Obrigado, April! Você salvou minha vida! Bem, eu não colocaria exatamente assim. Eu amo esse pequeno truque. Coquetéis frios são os melhores. Como você ousa mexer comigo? Hã? Você falou alguma coisa? Vamos ver quem ganha no final. Cara, com certeza eu tô com fome. Que delícia! Vamos encomendar a entrega expressa. Não posso esperar pra experimentar. Volte em um minuto. Entrega de sangue. Legal! Ai, tão quente! Tá! Vou só esfriar eu mesma. Ei, me dá isso nesse instante, seu cubo de gelo! Vem pra mamãe! Au! O que foi isso? Está com problemas, hein? Você não sabe com quem está mexendo! Acho que poderia usar um pouco de gelo, afinal. Esse Tyler, ele é tão fofo! Ei, parada bem aí! Ele é meu! Oi, Tyler! Uau! Ninguém resiste à minha paixão ardente! Você está ótima, Abby! Isso é hilário de ouvir! Cuidado aí! O chão está molhado! Alguém, me ajude! Você é tão lamentável de olhar! Ops! Meu Deus! Eu sou tão desajeitada! Aqui está seu livro! Obrigada pela ajuda! Seu nome é Tyler, não é? Isso! Como você ousa mexer com o meu crush? Um incêndio! Ei, pra onde você tá indo? Bem feito! Por aquele truque de molhar e deslizar! Eu sou um vampiro também! Isso é uma piada? Espero que vocês tenham feito um bom trabalho em seus projetos de ciência, pessoal! Preparem-se! Uma máquina de síntese de sangue! Tudo o que você precisa fazer é aquecer um pouco os reagentes e... Meu Deus! Isso é incrível! Você tem um substituto sanguíneo 100% perfeito! Absolutamente delicioso! Isso é incrível, Abby! Você não tem chance contra isso! A seguir... Molly, vem cá! E se eu apenas... Eu sou um gênio! Estamos todos ansiosos pra ver! Não! Essa é uma fazenda de alho! Que cheiro horrível! Ótimo trabalho, April! Você tem um futuro brilhante pela frente! Fogo e gelo nunca se dão bem! Pra que você tá me empurrando? Eu tenho garras e vou usá-las! Vamos lá, Abby! Eu tava só brincando! Você não pode apagar esse fogo agora! Essa era minha gravata favorita! Ops! Sentimos muito, Sr. Wilson! Vocês duas pro meu escritório! Limpem esse lugar e sejam minuciosas! Você sabe mesmo quem somos? Você sabe que minha avó é uma Van Helsing pelo lado da mãe? Vamos começar a limpar imediatamente, senhor! Eu odeio arrumar! O mesmo aqui! É tão chato! Esse peixinho é tão fofo! Parece que eu realmente errei! O que você faria se eu não estivesse por perto? Temos um grande problema em nossas mãos! Não! O Sr. Wilson está de volta! Assim é muito melhor! Precisamos nos livrar das evidências! Tudo bem, vamos ver aqui? Sim, vocês saíram muito bem! Vocês podem ir agora! Até mais! O quê? Essas duas sanguessugas! Os vampiros são seres extremamente elegantes! Dê uma olhada em nossas novidades! Eu quero experimentar isso! Complementa perfeitamente meu look fogoso! Não! Eu vi essa coisa primeiro! Não, você não viu! Sim, eu... Onde estamos? Isso parece um desfile de moda!
que estamos prestes a ver qual de vocês é uma supermodelo e qual é uma perdedora. Essas duas estão prontas para levar sua rivalidade até o fim amargo. Acho que a gente sabe quem vai ganhar aqui. Não vou deixar isso acontecer. Ah, não! Isso é tão embaraçoso! Que sem graça! Ah, isso é terrível! Tudo bem, hora de mostrar o estilo real. Ei, esfria a cabeça! Uau, que vento forte! Parece que vai ser uma verdadeira nevasca. Atchim! Ah, madeiras horríveis! Que grosseria! As coisas estão esquentando. Você vai perder. Ah, tá. Bem, vamos começar a primeira rodada. O que você quer dizer com primeira rodada? Tome isso, sua perdedora! Como você ousa? Ah, eu te odeio tanto! Ops! Ai! Isso vai custar 14 mil dólares. Ah, achamos que não. Ei, o que vocês estão fazendo? Gwen? Ben? E o problema se foi. Mas vou ficar com esse vestido. Sorvete gelado! Vou querer um. O quê? Pague! Ou são 2 dólares ou um pouco de sangue. Ah, tá. Ótimo. Ah, tão gostoso. Ei, isso doeu. Mas sorvete deixa tudo melhor. Ah, eu vejo que você tá trabalhando duro, hein? Ah, é só pegar seu sorvete e pronto. Pratos frios não vão bem em mãos quentes. Ei, isso não é justo. Ana, eu podia ver isso pra sempre. Vamos ver quem dá a última risada. Ebi! Eu simplesmente amo essa nova gravata. Ah, eu vou te pegar por isso. Minha nova gravata! Vejo que temos que passar por isso de novo. Bom apetite pra mim. O show de talentos está prestes a começar. E Abby está ficando nervosa. Essa vampira ardente preparou um truque realmente impressionante para vermos. Parece que a vampira gelada está aqui para os seus 5 minutos de fama também. Os jurados estão ansiosos para ver o que ela pode fazer. Tadá! Incrível! Que inventivo! Ei, esse era o meu truque! Toma isso, seu picolé! Uou, uou! Não temos um show de fogo na agenda hoje! Bem feito! Ah, eu vou te mostrar! Você pediu por isso, escutou? Parece que os jurados estão devidamente impressionados. Estamos felizes em premiá-las com o primeiro lugar. Ei, me dá isso! Parece que essas duas estarão lutando por algum tempo. Ser uma celebridade do TikTok é mais difícil do que parece. Confira minha nova dança incrível! Como assim você não gosta? Tanto faz! Vou cair fora daqui! Parece que minha amiga inexperiente aqui esquentou um pouco. Vou assumir! Bem-vindos à minha aula de cosméticos! Os strass azuis estão realmente em alta nessa estação! Hã? Você simplesmente não entende de moda! Invadindo a minha transmissão? Saia daqui, sua guru da beleza! Ah! A luz! Queima! Você planejou isso o tempo todo, hã? Não, não foi! Uau! Olha! Acho que os telespectadores gostam! E um, dois! Ei, cuidado! O coração dessa vampira ardente está ardendo de amor! Essa cor é perfeita para alguém tão quente como eu! Estou pronta para o meu encontro! Mas parece que Abby levantou suas esperanças cedo demais! Seu crush parece ter encontrado uma pessoa mais... fria! Eu realmente sinto muito por isso. Eu não quis fazer isso, juro. Uau! Olha só pra você agora. Parabéns por se tornar uma sem teto. Ah, o que eu fiz pra merecer isso? Tenho uma moeda pra uma vampira necessitada. O que vocês estão fazendo? Esse é o nosso gramado, sanguessuga. Sai daqui! Show! Devolva! É meu! Você não nos assusta, vampira! Nem se incomode! Espere, Adam! Olha!
Tem uma vampira precisando ali. Temos que ajudar. Agora me entregue minha arma. Saiam daqui, seus estúpidos. E vocês nunca mais voltem. Isso mesmo. Não mexam comigo. Talvez possamos convencer essa gentil senhora a nos adotar. Agora a Abby finalmente tem uma família própria. Bem-vinda à sua nova casa, querida. Sinta-se confortável. Eu nunca tive um quarto só pra mim antes. Essa cama não é muito confortável. Eu voltarei já já, Abby. Enquanto isso, é só dar uma olhada. Então esse é o motivo. Eles dormem em ouro maciço. Essa vampira tem uma ideia. Essa cama vai ganhar um novo fôlego de vida. Mas parece que nem todos aqui aceitam novas mudanças. Vampiros em sua casa podem ser muito perigosos. Seja gentil. Minha Abby é uma garotinha tão criativa. Acorde, querida. Sua nova cama está toda pronta. É ouro puro, maciço. Perfeito para uma garota vampira rica como você. Gostou? Claro que sim, mamãe. Mas não vamos fazer isso, tudo bem, Adam? Upsi! Doces sonhos, querida! Espero que você tenha os sonhos vampíricos mais aterrorizantes! Bom dia, mundo! É hora de fazer um lanche da manhã! Gostaria de saber o que exatamente temos pro jantar! Ah! Que tal essa coisinha fofa? Ei! Vem aqui, amiguinho! Você não quer se juntar a mim para um lanche? Eu vou te pegar de um jeito ou de outro! Pra onde você tá indo? Ah! Aí está! Volte! Eu quero você pro café da manhã! Ah, bobo! Aí está! Ah! Não me coma, por favor! Eu sou completamente incomestível! Ah, Adam! Era exatamente isso que eu estava procurando! O suco de tomate é minha comida favorita no café da manhã! Ah, você já está acordada, querida! Você dormiu bem? Oh, desculpe! Eu não tive a intenção! Ah, obrigada, Adam! Espere só um minuto, querida! Vampiros ricos não podem ser vistos assim! Me siga! Está na hora de termos uma pequena transformação! Olá! Estamos aqui para compras de luxo! Uau. Olha só, Abby! Devemos adicionar um pouco de brilho ao seu look! Vamos lá, para o provador! Ei, pra onde você vai? Volte! Um mumu seco? Aqui estou, mãe! Essa cor é tão deliciosa! Ora, eu quase consegui comer! Ei, esse é um look muito bom pra mim! Ou eu acho que é! Ah, querida, você tá incrível! Não consigo acreditar nos meus olhos! Ah, você é tão impressionável! Enfim, aqui está sua gorjeta! Nós realmente deveríamos começar! Alguém tem que ficar de olho nela! Ainda bem que o Adam está aqui para cuidar disso! Oi, pessoal! Eu sou a Abby! Ah, você é a garota nova? Estou tão feliz em conhecê-las! Aham, nós também! Aqui vai, Best! Ufa! Ah, Nive! Devemos ser amigas! Meu Deus! Como isso pôde acontecer? Bem, parece que está na hora da vampira se vingar! Pare com isso! Sentimos muito! Não vamos fazer isso de novo, prometo! É hora da lição começar! Eu sou seu novo professor! Como identificar um vampiro? Em primeiro lugar, procure as presas! Não, não se preocupe! Eu sou um professor completamente legítimo, eu juro! Me olha, Best! Eu sou uma vampira! Escove os dentes de vez em quando, tá? Agora vamos continuar! Os vampiros também temem a luz do sol! Então, vamos fazer um pequeno experimento! Que haja luz! Oh, está chovendo hoje! Tão impressionante! E claro, a parte mais importante! Vampiros odeiam alho! Então, alguém quer uma provinha? Não! Não estou com fome nenhuma! Aham! Aí está, cara! Por favor, desocupe minha sala de aula imediatamente! Certo! Desculpe, eu confundi as salas! Dá pra acreditar, meninas! Deixam qualquer um ser professor hoje em dia, hein? Aproveitem sua refeição, senhoras! Espero que seja do seu agrado! Bolo? Bem, talvez apenas uma colher! Não! Isso não vai adiantar nada! Ah! E se consertarmos isso com um pouco de geleia de morango? Você nunca pode ter muito açúcar!
Ai, dói! Minhas pobres presas! Abby, ai meu Deus! Não se preocupe, senhorita Kate. Eu vou lidar com isso. Agora isso é muito melhor, não é? Obrigada, Adam. Agora, o que é de errado com você, querida? Ah, minhas presas! É isso. Doutora, precisamos da sua ajuda aqui. Minha filha está com uma dor de cabeça. Para o lado, pessoal. A ambulância odontológica está no local. Tudo bem, Abby. E mostre seus dentes. Entendi. É a decadência de uma presa vampírica. Mas podemos tratar isso. Nem pense nisso. Ai! Au! Só confie em mim aqui, Abby. Eu sei exatamente como tratar as suas presas de vampiro. Chega de cara e dentária! Chega de cara e dentária! Essas presas são tão boas quanto novas agora! Eu me sinto ótima, mamãe! Olhe você mesma! Uau! Tão brilhante! A partir de agora, não se esqueça de escovar as presas, Abby. Uau! Olha só como essa escova de dentes é legal! Eu adorei! O crime nunca dorme. E isso significa que ninguém pode parar esse saltante. Ninguém além de Abby, é claro. Às vezes ela precisa dar uma volta meia-noite, afinal. Au! Deve ser aqui que estão os objetos de valor. Vamos ver aí. Ah, sim! Bolada! Por que no mundo você não está trancando seu cofre à noite, senhora? Oh-oh! Não estou fazendo nada! Sou soneca! Eu não esperava isso. Eu te digo que... Tudo bem, está seguro. Vamos continuar. Acho que não, amigo. Eu poderia usar isso. Ah, acho que não. O quê? Como? Ah, uma barra de ouro? Nem pense nisso. É o ouro da minha mãe. O que é isso? Não estou com vontade de comer. Quem é você? Eu sou Abby. Então, muito prazer em conhecê-lo. Bom dia a todos! O que está acontecendo aqui? Minha corajosa menina! Você pegou um ladrão! Como posso servi-la, senhorita Kate? Você está com fome, por acaso? Ah, não! Não pode ser! O que está acontecendo aqui? Bobo! Você também! Estou cercado de vampiros! Que horror! O verdadeiro horror ainda está por vir, Adam! Em breve vou dominar o mundo! Ah, não! Ufa! Calma! Foi só um sonho! Eu não sou um vampiro! A senhorita Kate cometeu um erro terrível! Eu não tenho escolha a não ser caçar essa vampira! Aí está a Abby! Coitadinha! Outra vez? De onde veio toda essa bagunça? Tem o covil do vampiro! Ela é tão fofa! Tudo bem, é isso! Vamos nos livrar desse alho! Abby é o vampiro mais fofo do mundo! Tenho certeza que podemos ser amigos! Com certeza, Adam! A melhor das amigas! Hoje é o dia do primeiro encontro de Abby! Sua mãe escolheu um menino perfeito pra ela! Vai ser perfeito! Vamos fazer isso! E aí vem minha menina! Uau. Espere! Ela já tinha um crush o tempo todo? Tudo bem! Não preciso entrar em pânico! Podemos salvar isso! Presas falsas! Experimente! Coloque-as, estou te dizendo! Agora está melhor! Mas esquecemos do tom de pele adequado! Agora vá buscá-la! Espero que dê certo! Aqui estou, coisa gostosa! Como vai? Um amor jovem! Esse é o momento perfeito para o primeiro beijo! Eca! O que é aquilo? Então significa... Você não é um vampiro de verdade! Socorro! Me ajude, alguém! Abby, como você pode tratá-la assim? Adeus, rapaz! Volte sempre! Hoje é o pior dia do ano! É dia dos pais na nossa escola! E isso significa que Abby vai ficar sozinha lá! Oi, Adam! Está tudo bem, senhorita Abby? Entendi! Dia dos pais, hein? Muito obrigado, senhor Johnson! Policiais como você são verdadeiros heróis! Tudo bem, Abby! É a sua vez! Cadê seu pai? Bem! Sabe... olha só pra ela! Ela nem tem pai! Vamos, Abby, não fique tímida!
Conte-nos sobre o trabalho do seu pai. Ele... Vamos lá, não nos segure. Lá vou eu. Desculpe o atraso, querida. Eu sou um homem muito ocupado, entendeu? Entendi. Nossa, ele é tão legal. Obrigada, você me salvou. Não posso nem sonhar em ser popular com os meninos. Isso acontece todos os dias. Uau, quem é aquela gata? Oi, eu sou nova aqui. Ei, sou esquisita. Afaste-se. Até o nerd do Stan olha pra mim com pena. Garotas bonitas sempre ganham os melhores presentes. O que escolher? O que escolher? Não. Enquanto isso, pessoas como eu são deixadas de lado. Abby, acorde! Bem, foi assim que começou a história do meu coma. Não sei o que teria acontecido se não fosse pela minha melhor amiga, April. Sinto tanta sua falta, Abby. É isso. Chega de chorar. Ainda uma vantagem nisso. Posso fazer uma reforma surpresa na Abby. E clara aberta a partir de agora. O salão de beleza April Cabelos. Você vai adorar sua nova imagem. Um novo corte de cabelo para sua nova vida. Igual a mim. Uau! Eu me empolguei um pouco. Vamos trazer a tintura de cabelo. Eu me pergunto que cor teremos. Ah, não! Eu pareço o Huggy Wuggy. Eu tenho que lavar isso. Rápido! Sim, eu tenho sapatos novos. Os saltos são um pouco altos, mas tudo bem. Não! Que terrível! Espero que esses produtos químicos não sejam perigosos. Sinto muito, senhorita. Pra onde foram as espinhas dela? Voltei! Uau! Abby! Seu rosto! Está perfeito! Bem, quase perfeito! Eca! Não importa! Nós vamos consertar isso! Bem, vamos ao que interessa! Ufa! Eu fiz um ótimo trabalho! Olha só que gracinha! A velha Abby nerd mudou além do esperado! Caramba! Apenas uau! As coisas que fazemos pelas nossas amigas! Apenas aguente isso por um momento! Você sabe disso! A beleza requer sacrifícios! Com a pulga! Dói demais! Estou tão feliz que você voltou! April! Nossa! Uau. Eu estou tão linda! Depressa, temos muito o que fazer! Yeah. Todas as garotas bonitas adoram fazer compras! Esse suéter é incrível! Abby Williams, você tem que mudar de visual! Você tem certeza? Aqui, confira esse vestido da nossa nova coleção! É maravilhoso! Uau. Eu quero experimentar! Yeah. Essa é a minha garota! Olha só pra aquela silhueta! E esse corte! Eu não tenho palavras! Ei, meus óculos! Esses estão fora de moda! E aqui está a etiqueta de preço! Mas eu não posso pagar por isso! Não, April! Eu nunca serei como as garotas nas capas de revista! Você já ouviu a história sobre a recuperação milagrosa de uma garota chamada Abby? Eu ouvi! Saiu em todos os jornais! Uma história tão tocante! É isso! Senhorita Abby, todas as suas compras são de graça! Agradecemos sua visita! Volte sempre! Minha transformação parecia mágica de verdade! Foi notada! Os meninos pararam de me ignorar! Uau! Você viu ela? Oi, linda! Ai, meu nariz! Por favor, perdoe meu amigo trapalhão. Abby a nerd? É você? Sim, esse era o meu antigo eu. Eu não posso acreditar em meus olhos. Somos seus maiores fãs. Que fofo, meninos. Estamos relatando ao vivo o caso da maravilhosa Abby Williams. Ela passou de nerd para a garota mais bonita da escola. Senhorita Abby, estamos atrasados pra aula. Vocês são cavalheiros tão refinados. Também havia uma surpresa agradável esperando por mim na aula. Obrigada, meninos. Meu assento é ali. Meus sonhos mais loucos se tornaram realidade. Os meninos me carregaram nos braços. Sim, amor. Vai,
garota! Essa cadeira é dura demais para uma bela donzela como você. Ah, não! Esquece suas mãos! Ah, atenção, por favor! A lição de hoje é a história da Abby. Por favor, senhorita Williams, conte-nos sobre você. Tudo o que aconteceu. Eu trouxe um milkshake de morango pra você. Pra ser sincera, eu realmente não estava acostumada com toda essa atenção. Hoje damos as boas-vindas à incomparável Abby Williams. Entrem em como isso mudou minha vida. Você pode ler a história da minha transformação no meu novo livro. Eu acredito que qualquer garota pode ficar linda. Pode adquirir um exemplar em qualquer livraria do país. Acho que vou entrar em coma por algumas horas. Viva! Finalmente estou bonita! Não posso esperar para ver os resultados. Oh, nada mudou. Acho que não fiquei inconsciente por tempo suficiente. Bem, vamos tentar de novo. Festa do pijama sempre melhora o meu humor. Toma isso, April. Uau, isso foi forte. Toca aqui, amiga. Eu sempre me divirto muito com você. Vamos ver o que é de novo no TikTok? Nossa, olha. É você aí. E aqui também. Ser famosa é tão chato. Não há um momento de paz. Vamos ver o que há nos meus vídeos recomendados. Ah, parece que Abby está ocupando toda a internet. Que vídeo engraçado. Não é nada engraçado. Ah, vamos. Você pode ler a história da minha transformação no meu novo livro. Olha, você também tá na TV. Ah, eu odeio isso. Acalme-se. Mantenha a calma. Você tá brincando comigo? Uau! Esse é o seu nome lá em cima! Incrível! Acontece que nem todo mundo aguenta ser popular. O que é esse barulho? Caramba! Como se eu precisasse mais disso! Abby! Nós te amamos! Você é a melhor! Eu amo você, Abby! Não importa o que os fãs precisam! A higiene é prioridade! Abby, por favor! Nos dê um autógrafo! Não! Vão embora! Eu não posso mais fazer isso! Abby não consegue se sentir segura nem mesmo em sua própria casa! April, socorro! A melhor amiga dela já está a caminho. É isso. Um pouco mais. Ufa! Vamos, saia daí. Você está segura. Obrigada. O que eu faria sem você? Aquele dia miserável na escola acabou sendo a gota d'água. Acho que estou livre. Opa! Uau! É Abby Williams. Isso mesmo. Essa é a nossa Abby. Rápido, peguem ela! Socorro! Eles já estão aqui! Abra, Abby, vamos! Nós estamos esperando! Não está abrindo! Pense, Abby, pense! Ah, eu não posso mais fazer isso! O que é isso aí? É como um sinal! Ora, ora! Acho que o mundo já está com saudades da boa e velha Abby! Minhas tranças favoritas. Ah, esse vestido não serve de jeito nenhum. Assim é melhor. Oi, como você tá? Isso é realmente a Abby? Fala sério, essa é apenas uma nerd. Eca, saia do caminho. Ai, bem, lá vamos nós de novo. Abby, aí está você. Você está bem, amiga? Claro que sim. Não estou com disposição para outro coma. Hoje é seu aniversário, não lembra? Isso mesmo! Parabéns pra mim! Bem, vamos comer um delicioso bolo!